vídeo de hoje vai ser a Fenton antiga versus a nova Fenton, que tá diferenciada, né? E quem vai testar essa Fenton nova vai ser meu amigo aqui, vou chamar ele aqui, yeah, o Mendonça. Então, galera, essa é nossa rapaziada. Joga pra caramba, tá? Essa é a chuteira dele. Então, fazer a chuteira dele contra a chuteira do Pedro, as duas Fentons. E eles vão falar qual que é a diferença uma da outra no final do vídeo, beleza? Então, já siga a gente no Instagram. O meu é Lucas Valentim com 2 T's. Pedro T. Valentim. Já siga o Mendonça nas redes sociais. Arroba de Mendonça. Galera, vou chutar aqui com a Fenton antiga. Lembrando que minha Fenton é óbvia, muito antiga. Ela tá toda desgastada agora. E a Fenton nova é a, tipo, atualmente a nova chuteira. Mano, a minha desculpa pra estar tá chutando muito mal é por causa da chuteira. Porque você olha, minha crava tá quase saindo. Mano, eu não fiz um gol, velho. Agora vamos ver se a nova Fenton vai fazer mais gol. Falou de mim aqui do lado, não tá fazendo um gol. Chutou igual eu. Tem uma, chutou igual. Ó, eu já percebi uma coisa diferente. Você tá vendo esse negocinho da chuteira aqui, ó? É diferenciado, faz o cara chutar melhor. Ah, para. 3 chutes que você já deu, você não fez um gol e a sua chuteira é nova. A sua crava tá boa, você tem que fazer um gol. Ué, ainda bem que eu não chuto de crava, né? O cara tá reclamando da crava. É, mas a crava ajuda você no percurso da... pra caminhar pra bola, hein? Véi, o cara... No percurso da bola, a sua crava tá perfeita. O cravo dele tá perfeito. Olha o meu, olha o estado da minha crava, velho. Tá saindo. Eu vou mostrar pra vocês como se chuta. Sobe e chute. Quer ver, ó? Essa bola que eu chutei foi inacreditável, velho. Se essa bola entra, a chuteira Fenton que fizeram nova podia parar de ser vendida. Ai, véi! Já marcou 3, né? É, já foi 3. Agora é minha hora de marcar. Todos os chutes que vier, eu vou marcar. Daí não entra nada. Vamos falar pra ele? Abusar o japonês. Ei, não entra nada. Galera, vamos pra driblinha pra ver qual é a melhor chuteira. Foi nada, velho. Foi nada. Que isso? Nossa, até eu fui. Ah! Mano, não deu nada pra ele ainda. Faz o que você faz, mano. Nossa. Ah,
Mano. Próxima você tem. Ele tentou me dar uma caneta, não conseguiu. Aonde? Galera, a minha chuteira aqui é a Phantom antiga. É uma chuteira mais velha. Eu tenho a chuteira faz uns 2 anos e dá pra perceber que ela tá um pouco desgastada, mas o conforto dela é muito bom. Essa chuteira ela é muito boa com a bola no pé, com condução, drible, chute de chapa, chute de peito. Então ela é muito boa. Já a minha chuteira, eu achei o chute dela um pouco melhor que a dele, mas eu acho que com a bola do Ampere foi um pouco melhor. E minha chuteira é nova, né? Acho que ainda vai durar bastante. A dele já é um pouco mais antiga, né? Já faz 2 anos. O conforto dela é muito bom também. E acho que eu ganhei. Agora a gente tem que decidir uma coisa. O design da chuteira, qual é o mais bonito? Na minha chuteira, quando ela veio novinha, a minha eu acho mais bonita. Porque é colorida. Sensacional aqui, colorido, mano. Mano, mas a minha, ó a textura dela, velho. Não, a textura é boa, mas se botar a textura da minha, a minha também é profissional. Mas olha aqui, mano. Olha o desenho da minha, mano. Não tem nem comparação. Então é isso, galera. Se você gosta desse tipo de vídeo review, vídeo desafio, já deixa seu like, se inscreva no canal. Quero agradecer a participação do Mendonca. Tamo junto, mano. Participou. Valeu. Ele, a chuteira dele, beleza? Então já siga ele em todas as redes sociais. Então, esse foi o vídeo. Valeu, falou e tchau.